agradecer a Berguinho, a Julinho, a toda a equipe, a Chicão, as pessoas que se envolveram nesse campeonato, porque sabemos que não é fácil fazer um campeonato dessa magnitude, que o povo retrolandês gosta demais desse campeonato, uma expectativa muito grande, teve torcida contra, a gente entende, mas que as pessoas possam entender que o importante é isso, essa confraternização das pessoas que estão aqui apreciando o futsal de Retrolândia, que eu vejo que é um patrimônio retrolandês hoje do nosso futsal. Então vamos torcer para que tudo dê certo no próximo ano novamente e que só possamos fazer mais uma competição com essa magnitude, uma final maravilhosa, com as pessoas se confraternizando, com todo o respeito aos atletas e parabenizar toda a torcida que veio hoje participar desse espetáculo. Bom dia, a prefeitura se destacando com uma das mais importantes da região, porque aqui tem ajuda de custo, a renda é toda da torcida, tem realmente a premiação que é boa, e Tirolândia entre as mais importantes de destaque na região do Sisal. É isso, Roberto. A gente entende que não é fácil para os presidentes de aqui fazer um campeonato com jogadores nacionalmente conhecidos, que aqui já veio jogador de seleção brasileira. Então a gente tem que dar esse apoio, juntamente com a Liga, para que essas pessoas venham participar do nosso campeonato e abrilhantar o nosso campeonato, porque nós sabemos da importância que é o nosso campeonato. Então a gente tem que dar mesmo o apoio e agradecer mesmo a vocês também da imprensa por estar nos apoiando, nos ajudando também nessa competição, divulgando, né, para toda a Bahia, né, nas redes sociais, para todo o Brasil, todo mundo, por que não dizer. Então a gente só tem mesmo que agradecer a todos vocês, a comissão técnica, a minha equipe de governo, aos meus vereadores que fazem parte da base e também a outros vereadores que não fazem, mas que também ajudou equipes que participaram desse campeonato. Então é isso que faz o esporte, essa união de todos para fazer um espetáculo.